A idosa de 71 anos, envolvida no grave acidente desta manhã de segunda-feira, por volta das 8h30, entre o cruzamento da Avenida Brasil e a Avenida Curitiba, foi identificada como Nancy Petronski, moradora do distrito de São Roque, em Santa Helena. A vítima foi atingida por um veículo Ford New Fiesta com placas do Mato Grosso do Sul. Equipes de socorro foram acionadas imediatamente e prestaram atendimento no local. Devido à gravidade dos ferimentos, Nancy precisou ser transferida de helicóptero para um hospital de referência em Cascavel, onde receberá atendimento especializado. O transporte foi realizado com o apoio do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, e equipe aeromédica do Consórcio Intermunicipal SAMU Oeste, CONSAMU, garantindo a continuidade do atendimento especializado. Acompanhe nas imagens o trabalho das equipes do SAMU.